Oi, gente! Hoje eu vim aqui mostrar pra vocês a minha maquiagem do dia a dia. Maquiagem que eu uso todos os dias. É mais ou menos aí um arrume-se comigo pra faculdade, porque eu tô me arrumando pra faculdade. E aí eu resolvi gravar pra vocês, dar alguns truques, mostrar aí como é que eu faço a minha maquiagem pra esse calor infernal que está tendo. E é uma maquiagem aí que você consegue usar se você é super básica pra sair à noite. Também é uma maquiagem que eu uso pro meu dia a dia mesmo. Uma maquiagem que eu uso todos os dias, como diz o nome do vídeo, né, Milena? Mas é isso, vou dar algumas diquinhas aí de produtos e algumas coisas que eu faço pra ser uma maquiagem mais rápida que eu tenho feito no meu dia a dia mesmo. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, eu tenho certeza que tem muita gente aí que me assiste que não é inscrito, não esquece de se inscrever, tem um botãozinho vermelho aqui embaixo, é só você clicar lá pra acompanhar todas as novidades. Também deixe seu like pra mim, que é super importante, e vamos começar. Estou aqui com a cara lavada, na verdade não tão lavada, eu já passei protetor e também já passei água termal, todos os meus rituais, todos os meus cuidados, eu vou deixar aqui nos créditos todas as coisas que eu faço pra cuidar da minha pele, e eu tenho feito isso há bastante tempo já, eu gravei pra vocês. Vou usar esse Baby Blur aqui da La Roche, é o Effaclar Baby Blur. É bem bom pra secar a pele e não deixar a pele oleosa ao longo do dia. Eu que tenho a pele de mista pra oleosa, que fica muito oleosa nesse calor, na umidade, eu prefiro usar produtos que deixam a pele mais matificada. Então, gosto bastante desse aqui, ele dá uma uniformizada já, dá uma preparação. Ó, ele tem uma textura assim, como se fosse de um mousse, e ele é uma corzinha. Só que quando eu aplico, a corzinha some um pouquinho, mas adiciona um pouquinho de cor ainda, mesmo assim, a pele. E se você quiser usar isso como base, é muito bom também, ajuda bastante. Se você é uma pessoa que não gosta de usar base no dia a dia e tem a pele assim que precisa ser matificada, na verdade eu acho que você pode usar ele se sua pele for seca também, porque, ou pelo menos assim, normal, porque o pessoal aqui de casa usa e a pele é normal e super funciona também. Eu aplico mais na função de primer, porque eu sou a louca da base, eu adoro, mas às vezes assim, pra ir pra academia correndo, isso aqui me salva num grau, vocês não têm ideia. E aí eu vou misturar. Avião. Voltamos pro avião. Vou fazer uma misturinha dessas duas bases aqui. Essa aqui é a Catrice, que eu fiz um vídeo aqui testando ela junto com vocês, bem recente. Eu vou deixar aqui nos créditos. E essa base aqui, que é a base de alta cobertura líquida da Candice Berenice. Eu amo essa base. Como eu tenho gostado bastante das duas, eu vou misturar. Aí eu boto um pouquinho dessa da Candice Berenice e dou umas pingadinhas dessa aqui da Catrice. Eu gosto sempre de começar pelo meio do rosto e trazendo até o final. Agora eu vou preencher as sobrancelhas com o meu kit de sobrancelhas da Candice Berenice, essa paletinha aqui, que é a minha favorita. Vocês sabem disso, na verdade, se você é novo aqui no canal, ainda não se inscreveu. Brincadeira. Mas, se você é novo aqui, você não sabe, mas eu uso isso aqui a minha vida inteira. E tipo, sei lá, deve ter um ano que eu uso isso e não acabou. E maravilhoso, porque ele é maravilhoso, então continuo usando. Ah, e uma dica, que às vezes a sobrancelha fica muito grossa e muito marcadona, é porque, ó, dá uma tiradinha com o dedo ou com papel da base que ficou na sobrancelha, porque sempre pega um pouquinho de base e aí a sobrancelha fica dura, sabe? Parece que você passou gel e tal. E às vezes fica com o resultado que você não queria, um resultado que você não foi proposital, ou às vezes você não gosta. Então dá. Vou aplicar agora esse corretivo aqui da NYX. É o HD Studio Photogenic. Ele é um corretivo amarelinho e ajuda a tirar as olheiras mais roxinhas, os pontos mais roxinhos do rosto. Agora eu vou pegar uma sombrinha mate da cor da minha pálpebra, só pra dar uma matificada e uma iluminada aqui. Vou aplicar em tudo, na pálpebra toda. Vou aplicar uma sombrinha marrom, mais ou menos assim, do tom do seu contorno ou um tom acima do seu contorno. Se você tiver na pressa, se ela tiver o contorno ali, você pode fazer só pra dar uma marcadinha no côncavo, nessa dobrinha que a gente tem aqui, pra dar um destaque no rosto, sabe? Não ficar aquela coisa super pálida. Eu vou fazer uma coisa aqui bem de leve, eu peguei um pouquinho no pincel e eu não quero que fique nada marcado. Aí eu faço um esfumadinho aqui, trazendo do canto aqui externo até o canto interno. Mas também eu não vou deixar que fique uma coisa muito marcadona, com cara de que eu tô super maquiada, sabe? Eu quero só um efeitinho. Vou vir com um pincelzinho chanfrado e vou pegar um pouquinho desse marrom e vou passar também aqui na linha d'água. E eu mudei de pincel só pra não sujar o outro. Vou pegar um pouquinho de preto, mas assim, tipo, muito pouquinho mesmo. E vou aplicar só aqui assim no canto externo, aqui embaixo.
Temos. E aí eu acho que destaco o meu olhar, sabe? Acho que fica mais bonito, por isso que eu faço. E aí eu vou pegar uma sombra de iluminar e vou aplicar só no cantinho interno pra dar aquele ar de glow. E eu faço tudo com esse pincelzinho aqui de esfumar, gente, porque eu faço isso muito rápido. Pode parecer que é uma coisa que demora muito tempo, mas eu juro que eu faço isso em, sei lá, 10 minutos. É, tipo, muito, muito rápido. E agora eu vou pra parte do rímel. Às vezes eu aplico delineador, às vezes não aplico, mas quando eu aplico só na metadezinha do olho. Não vou aplicar hoje, porque meu olho ele tá um pouquinho problemático esses dias. Agora eu também mostrei pra vocês nesse vídeo da base da Catrice esse corretivo aqui, que é o Licked Camouflage. E eu vou aplicar ele aqui pra dar uma iluminada. Ele fica durante muito, muito, muito tempo. Eu tô, tipo, impressionada com ele. E tenho gostado bastante de usar. Então eu vou aplicar aqui um triângulozinho pra dar aquela iluminada. Aí aqui, ó, eu faço na direção da sobrancelha, mas depois eu venho com o dedo pra deixar um pouquinho mais natural, porque senão fica muito marcada a sombra. E aí, se for necessário, eu volto até sem nada no pincel, só ajeitando pra não ficar marcado. Vou pro blush, vou usar esse aqui, que é o Gingerly da MAC. Ele é muito fofo, muito bonito. E eu tô gostando de aplicar aqui no nariz pra dar um aspecto assim de, sabe, saúde, queimadinha. Porque, né, já não tem cara de que tô queimada. Pelo menos a gente disfarça com a maquiagem. E não selei com pó, né? Mas eu vou vir com pó translúcido e vou selar aqui, assim, o corretivo. Principalmente a minha zona T, que é onde eu tendo a ficar mais oleosa. Abaixo aqui o corretivo. E pra finalizar, vou vir com batomzinho. E eu tenho gostado de fazer isso, ó. Eu dou uns negocinhos aqui na boca. Aí eu venho com o dedo e dou umas batidinhas. Super, só pra ficar com um arrozinho de saúde. E aí eu venho com esse, com essa cobertura vinil da Kindis Berenice, que pode ser até um gloss também, e faço o contorno certinho. E aí fica com essa boca, assim, com cara de saúde, que passei batom, mas não passei muito. E é isso, gente. Essa é a minha maquiagem diária. Maquiagem que eu tenho feito todos os dias pra ir pra faculdade, pra fazer as coisas da minha vida, da minha rotina. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gostado de se arrumar aqui junto comigo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like pra mim, que é super importante. Também se inscreve aqui no canal pra não perder. Eu sempre faço vários vídeos aqui pra vocês, que eu espero que vocês gostem bastante. E é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!